não é só injusto a situação do vice-prefeito. Além dela ser imoral, ela é ilegal. A Constituição, ela diz dos acúmulos de cargos. Inclusive, a secretária, que hoje não paga o piso, por vários meses recebeu em duas matrículas, o que é outra coisa ilegal. A SEMED mantém a folha, servidores que trabalham no fórum, no cartório eleitoral, na prefeitura, que são outras ilegalidades, pois um servidor pode sim ser cedido, desde que o ônus seja para quem recebe. Então, do vice-prefeito, primeiro que ele não pode acumular cargos pela função que ele exerce. Segundo, se ele está doente, como é que ele está trabalhando de vice-prefeito? Nem que ele trabalhasse ele não poderia, muito menos não trabalhando. Então, são ilegalidades e imoralidades que o município perpetua. Vou lhe dar um outro exemplo. O regime jurídico de Breves é bem claro de que um servidor, para receber DETI, além de ter que ter uma dedicação exclusiva, ter apenas um vínculo correto, ele tem que passar por procedimentos legislativos. O regime jurídico diz de que as DEs, as TIs, devem ser regradas pelo legislativo e executivo, coisa que o município não faz. Existe uma farra de DE e TI na SEMED, como forma de melhoramento de salário. Durante muito tempo, nós apontamos que o município deixasse o professor professor em sala de aula. O que acontece em Breves? O professor, pelo apadrinhamento político, é levado para a secretaria por um cargo que poderia ser respondido por alguém administrativo. Esse professor recebe todas as gratificações e mais esses bônus de DEs e TIs. É isso que funciona. Então, quando você pergunta sobre o município ter ou não dinheiro para pagar, o município, até vou dar um exemplo aqui meio chulo, mas me permitam. O município é aquele cara que tem mal para pagar suas contas, mas esbanja com carros do ano, com festas, com noitadas. O município de Breves chora a miséria para pagar o trabalhador. Na outra linha, esbanja recursos em campanha política. Na verdade, e aí o que o André colocou, essa secretária que aí está, que se comprometia a barrar esse tipo de acordo político, manteve alguns, substituiu outros e elevou outros. Vocês podem observar no portal da Transparência, a secretária hoje recebe 15 mil reais. 15 mil reais. O salário de secretária é 8 mil. Vocês vão ver no portal da Transparência. Então, a miséria, ela é para o trabalhador. Como o André colocou, eu sou um dono de casa. Vamos comparar a secretaria aqui, lógico, ressalvando as devidas proporções. Se eu sou um dono de casa ou uma dona de casa, eu tenho que saber aquilo que o meu orçamento garante que eu gaste. Todos os demais gastos supérfluos, com viagens, com carro novo, moto nova, roupa bonita, eles serão aquilo que exceder. O município de Breves faz o contrário. Ele gasta com carro novo, com roupa nova, e os gastos básicos, nós sabemos quais são as despesas básicas, salário é a primeira. Não cumpre. Porque se o município acha que ele convenceu a categoria, ao na calada da noite, até, me permitam, é até cômico, né? Na madrugada o município paga na surdina, tirando do trabalhador um terço de seu vencimento, porque foi isso que o trabalhador perdeu. Um terço. Muitos podem dizer, não é um direito, é um direito garantido por lei. A lei do PIR estabelece esse reajuste para esse ano de 33,23%. 33%, ou seja, cada 100 reais, 33%. Alguns trabalhadores chegaram a perder mais de 2 mil reais, porque é um direito dele e que foi retirado. Então, a SEMED, a gestão pública municipal, ela precisa primeiramente convencer o trabalhador de que quer fazer algo diferente. Sim. E o convencer, o que que é? É aquilo que o André apontou. Eu tiro a poeira debaixo do tapete, eu limpo a folha de pagamento, eu pago aquilo que é devido ao trabalhador. Pessoal, nós fizemos os ajustes necessários, não tem como pagar. Aí você começa a mostrar para o trabalhador que quer fazer uma gestão técnica, coerente e legal. Não ao contrário. Estou aqui dizendo, e é importante o podcast, pois a gravação ficará na íntegra. Sim. O município que alega não ter recurso para pagar contratou em pleno período de férias mais de 1.000 servidores. É uma conta que não fecha.
Não estou dizendo, como você muito bem colocou, existem servidores, existem funções que necessitam do contrato por conta da falta de concurso. Mas não tem explicação, num período de férias, o município encher a folha de contratos que tinham sido demitidos em dezembro, pois se o município quisesse, teria mantido os contratados. Demitiu. Recontratou em janeiro, período de férias dos trabalhadores, e diz que não dá para pagar a folha. A conta não fecha, porque existem as despesas que são básicas, uma delas é o salário do trabalhador, no caso estou colocando efetivo. E nós não estamos aqui dizendo que somos contra o contratado, nós somos contra, sim, o sindicato defende a bandeira do servidor concursado, porque nós somos a favor de concurso público. Tanto é que nós provocamos, com certeza, terem a possibilidade de acabar com os conchavos, apadrinhamentos, toda forma de dependência política, uhum, e passar a ser um servidor de carreira com todos os direitos, porque hoje eles não têm. Um servidor hoje temporário, a SEMED paga uma jornada reduzida, diferente do servidor efetivo. Uhum. Isso é um crime? Dizer que não é um crime, mas é algo imoral para o servidor. Sim, sim. Por estar na mesma função, assim, no mesmo trabalho. E precisa ser regulamentado por um concurso, e tem vaga em breve. Se o município tem 1.500 contratos, isso jogando por baixo, nós temos 1.500 vagas aí de maneira direta. Ouve-se dizer que existe uma margem de contratação. Isso não está na lei. A Constituição é bem clara. A Constituição diz qual é a forma de ingresso no serviço público. E ele é por concurso. Concurso de provas, e títulos. Uhum. Então nós defendemos isso. Infelizmente, para a justiça, o sindicato não pode provocar um concurso público. Mas denunciamos a última gestão pela quantidade de vagas que ofertou. Então nós precisamos, em breves, parar de tapar o sol com a peneira. E jogar limpo. Sim. Olha sindicato, olha conselho do Fundeb. Eu limpei a folha, eu tirei as irregularidades, eu ajeitei o meu salário, agora nós vamos dizer, não tem como pagar. Porque como é que tu vai explicar para um trabalhador se tem um servidor que está no fórum, um servidor que está no cartão eleitoral, na UFPA, um servidor que está em Belém, que está num outro município assumindo outro concurso, que está recebendo na folha da SEMED? Se eu não tenho para pagar o reajuste do André, mas eu tenho para pagar a DE do Marlon, eu tenho para pagar a DE do Francisco, a TI do Rômulo, do Pedro, do João, é uma conta que não fecha. Sim. O município precisa ser primeiramente coerente. Nós, para ter que estar me alongando, em nenhum momento fomos cegos de incitar a categoria ao pagamento do abono. Talvez seja até um ponto que você irá fechar no podcast. Sim. Porque nós tivemos a consciência de saber a forma que o município foi entregue para a gestão. Uhum. Ela também sabia. Sim, sim. Mas pela primeira vez, fim de passagem, foi pago a folha de dezembro em dezembro. Então nós entramos em janeiro limpo de dívidas, com recurso, sim, de 23 milhões de reais. Breve recebeu em janeiro, vou até repetir, 22 milhões 970 mil reais. Por 30 mil reais não chegou em 23 milhões. Nossa. Como é que tu vai convencer um trabalhador de que com 23 milhões na conta, você não pode pagar a atualização do piso que a lei determina 1º de janeiro? Essas contas do município, não sei que calculadora eles usam, elas não fecham. Sim, sim. É importante se explicar. Como é que eu vou explicar para o trabalhador que eu tenho uma previsão de 180 milhões, não é invenção, está nas portarias interministeriais, mas eu não tenho como pagar o piso. Mas, veja bem, é ano eleitoral, ano político, eu vou contratar porque o contrato tem como pagar, mas o piso não tem como pagar. É algo assim, a gente até ri para evitar o choro, porque a vida já é tão sofrida, e no meio da pandemia, que nós pensávamos que a preocupação fosse a luta pela vida, hoje a gente está de novo voltando para uma luta por salário. Para muita gente, criminaliza e marginaliza o profissional da educação que luta pelo seu salário. E eu digo, tomara que o profissional da educação tenha consciência de que o seu salário é o que mantém sua família. Essa é a luta mais digna de um trabalhador. A luta pela valorização profissional que se inicia pelo pagamento correto do seu salário.